Começar de novo, começa do começo, né? Porque é sempre bom, com o maior número de prefeituras do Brasil, o PSD, que é um partido nem de direita, nem de esquerda, nem de centro, nem de cima, nem de baixo, nem de estibordo, nem de abombordo, que nem sobe, que nem desce, que nem empina, que nem rebola, que nem é toda bonita e que nem é toda gostosa. Vem sofrendo um ataque nas redes sociais nos últimos dias. A sigla de Gilberto Kassab atualmente comanda mais de mil prefeituras em todo o país e uma movimentação atípica com relação ao tema pede o boicote aos candidatos do partido. Segundo o jornal Folha de São Paulo, uma das possíveis motivações para esse movimento é a disputa eleitoral em cidades nas quais o PL disputa a prefeitura diretamente com o PSD. O PSD é também o partido do homem mais homem do Brasil. O PSD também é o partido da pessoa com maior hombridade do Brasil, do sujeito mais corajoso, mais audaz Gostou de audaz, hein? Mais audaz, mais justo, do homem mais cumpridor dos deveres que lhe impõe a sua função, de um dos legisladores mais destemidos, corajosos, ousados, de um daqueles que já entrou para a história do Senado brasileiro, o PSB também. É partido desse homem que já está inserido nos nossos anais, Rodrigo Pacheco, presidente do Senado, que vem impedindo a instalação do pedido de impeachment de Moraes. Os parlamentares da sigla também se manifestaram contra a ação. E aí, Gizieri, que me explica isso aí, o que, que é isso do PSD? Olha, isso esse... É homofobia, isso é homofobia. Por que, que é homofobia? Ah, porque é o cara sabe, né? Você sabia que eu não sabia que o Kassab era A Marta também era gay, A Marta contou pra gente, não, a Marta contou saber, pra gente, é. ó, não sei nada de Faz não. mais de 10 anos que a Marta contou pra nós. Eu não sabia que ele era gay, mas tudo Não, mas bem. também não importa, não importa, mas eu só estou usando a cartada da militância. Da militância. É. O Kassab. fica a dica aí em Kassab. Olha, esse problema do PSD, ele revelou o problema das das coligações que nós temos no nosso país. Porque quem iniciou a campanha foi o Gustavo Gaier, né, que é deputado federal, e ele tá é, é uma é uma tentativa de pressionar o Senado para passar o impeachment do Alexandre de Moraes. Então vamos tentar enfraquecer o partido. O grande a grande questão é que o PSD tem coligação com o PL, tem tá ali o negócio tá emaranhado. Só quando você tem um problema no rosto, você precisa tirar e tem um monte de nervinho <laughs> emaranhado, é basicamente isso. Tem um monte de nervinho emaranhado. É e aí só para a audiência ter noção do que tá acontecendo. É, ano passado teve um Evento liberal aqui em São Paulo e teve alguns políticos que participaram nesse evento. O Bolsonaro apareceu num telão via link apoiando, né? Declarando ali que ele estava apoiando o Nunes para a prefeitura daqui de São Paulo. Nesse, ou seja, né? Que tem aí já o PSD, então aqui também em São Paulo. Nesse evento, quem estava presencialmente? O Kassab que ele tem né ali o poder com cinco o senadores Kassab lá tá dentro está em tudo está em filha. todos está em todas o Temer o Temer foi quem indicou Alexandre de Moraes para o cargo de STF e quem criou o Moraes como um super personagem na política foi o Gilberto Kassab. Exatamente. Né? Se a gente olha Exatamente. o filme todo, é. né? ele se tornou supersecretário em São Exatamente. Paulo quando Kassab era prefeito é isso aí. e depois ele foi progredindo é na vida pública. Exatamente, no evento ainda tinha o Rodrigo Garcia, que ele é amigo do Alexandre de Moraes e o evento contava com quem? Tarcísio de Freitas, que é governador Exato. de São Paulo, que tem como braço direito Kassab, que é o cacicão do PSD. Então, assim... É, é, que faz é o link um problema. Com o federal. Exatamente. Então, assim, é um problema. Esse esse problema, essa iniciativa do Gaia, demonstrou, na verdade, que a política no Brasil, enquanto tivesse bando de coligação e não tiver uma ideologia muito clara sobre o que a gente está fazendo, a gente fica o tempo Agora, todo dizia, na mão dessas tá, pessoas. Okay. Eu, eu sempre sou incomodado, porque eu sou povo, como todos nós aqui nessa mesa. E quem está nos assistindo, certamente? A gente é povo. A gente não tem autoridade. A gente é cidadão comum. O que me deixa muito incomodado é esse negócio de tudo jogar na mão do povo. Pois povo, é. No, povo. Isso me e, a, e, e a obstrução de pauta que foi prometida, a obstrução não. geral, o Brasil vai isso parar. Me Por que, muito. que ninguém presta conta disso? Exatamente. O que, Por que, o que... que isso tem que ser o povo? Se a gente está pagando... É a mesma coisa. Eu pago honorário de advogado, Aí ele esquece de fazer a. a cumprir a ah, função isso. dele. Desculpa eu interromper, mas você lembra que uma vez eu te falei, falei aqui, Alba, que tem uma diferença muito grande entre processo legislativo e tramitação parlamentar. O processo legislativo é aquilo que está no regimento. A tramitação parlamentar são as estratégias usadas de acordo com a configuração do Congresso, configuração das comissões, configuração das audiências, tudo. Ou seja, a tramitação parlamentar é o jogo de estratégia. Qual é a agressão? Fazer a obstrução é seguir o processo legislativo. O problema é que a tramitação parlamentar pela esculhambação que a gente tem no Congresso e pelas brigas internas e brigas individuais, não permite. Cada semana é uma nova tramitação. Por quê? Porque são novas estratégias. Eles ficam negociando. Aí aquele que diz assim, nós vamos obstruir. Aí ele consegue um Avança o pessoal que lhe dá poder. Aí ele pega e diz, não, não, não vamos mais obstruir porque a tramitação mudou. É isso, é o jogo de estratégia. Quando eles querem complicar as coisas, que a gente podia até aplicar naquele negócio da ONU. Como é que eles fazem? Quando que você quer para não chegar a lugar nenhum? É uma, uma regra que a gente via em Brasília. Quando você não quer chegar a lugar nenhum, o que, é que você faz? Marca duas reuniões. A primeira reunião é para marcar a segunda, a segunda é para criar um grupo de trabalho. O grupo de trabalho não só vai inflar o processo, como pode prorrogar a de eterno. E vai. Nunca acaba. Então não vai ter. Por quê? Porque a tramitação parlamentar não permite com esse sistema. O sistema foi feito para vagabundagem ou para ganhos individuais. Ponto. É isso que está a configuração do nosso sistema político. Pô, é, Pabinato, e o jogo político ele é tão sujo você Mentira! Falou... É. Não. É. Agora, agora eu fiquei chateado em descobrir isso. Pois é. ah. Você não mencionou que o PSD não é nem de esquerda, é. nem de direita, nem de centro, né? O Kassab, a gente precisa lembrar, hein? Além de prefeito de São Paulo, ele era vice do Serra quando isso. o Serra renunciou. Foi o Kassab ministro. foi ministro da Dilma, isso. foi ministro do Temer e hoje é secretário do Tarcísio. Então o cara assim é um. Então, ele é um o elo é um... Não, ele, ele é, um... é um elo entre não é? todos. Não, ele não é uma eminência é um... parda. Não, não. Ele, ele não... é tipo, ele é um sarnido, um é um sarni é, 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 repaginado. Não, ele não é nem camaleão, gente porque ele mostra quem ele é. E ele é o elo entre todos. E todos sabem que precisam desse elo. Né? Então ninguém vai retirar o Kassab dali, porque todos sabem que precisam dele. A estrutura precisa dele. Quando a gente falar é. o jogo político é sujo. Eu não sei bem se a gente pode qualificar dessa forma, porque o jogo político ele é como é, porque a estrutura permite, sem permitir a reação. Eu, eu do acho povo. que o Kassab não é nenhuma peça. Ele é o óleo que permite a engrenagem funcionar. Eu me... Vocês lembram quando o PSD é foi. O óleo, é, como... é quando o PSD foi criado? Lembra qual era o claro. nome? Eu estava no... eu, eu, eu tava, eu tava assistindo Sim. a criação, estava a Cátia Abreu e é ele, eu estava lá no, em Brasília assistindo, beleza. Eu estava com a Cátia Flávia. Mas vocês <laughs> mas lembram qual era o nome que no o partido Rexel ia Céu, ter de antes? Vocês tá. estão lembrados qual era o nome que o partido ia ter? Qual era? PDB. Aí criaram um deboche, porque era Partido Democrático Brasileiro. O que, é que as pessoas chamavam? Partido da Boquinha. Verdade. Aí entrou em desespero, vou mudar o nome. Na época, me pediram para dar uma opinião. Ainda bem que não era PDV, é PDBV. <laughs> Aí, na época, me pediram para dar uma opinião. Eu disse: já que eles querem ser liberais, e ele já estava acenando para fazer uma aliança com a Dilma, dizendo que era é liberal contra os, contra os é... comunistas. Eu disse, então, que ele homenageie o Partido Liberal Alemão, que é o. É o é, como é que é? O Freiheit Partei. Cuja Nossa, sigla, cara, parece nome um perfume, Cuja é, a sigla é FDP. Aí me perguntaram. Nossa, aí eu disse, por que ele não homenageia, então, o Partido Democrático Alemão, o Freiherk Democrático Partido, FDP, qualquer coisa. Você, se você é liberal ou conservador, diz, não, não, isso é coisa para FDP, fazer aliança pra, com, a, com a Dilma. Por quê? Porque liberal de verdade não poderia fazer. Ele começou para ser isso: um óleo, aquele, aquele lubrificante. Entre as engrenagens. Pode ver, é. ele está em todo lugar. Agora, eu, é. você acha que vai surtir algum efeito esse, esse movimento de não vote 55? Não, eu vi algumas pessoas falando no chat para o Avinato. Ah, e o Kassab não sabe o que ele quer. Muito pelo contrário. Sabe, o problema sim. é porque ele sabe o que ele quer e mais do que isso, ele sabe o como o movimento. O nome já disse, a... próprio nome já disse. Kassab. <laughs> Kassab, é verdade. <laughs> não tinha anotado, essa é boa. Ah. Mas. É... Agora, continuando, será que essa. Não vai ter. Porque a questão não é só o partido em si. É analisar quais são as conexões do Pacheco. Não é? Porque cada um deles, o que acontece dentro do PSD? Por mais que você tenha determinadas negociações. Os candidatos, eles são independentes, no sentido de não existe uma imposição do partido para determinadas decisões, ao contrário de outros partidos. É por isso que tem essa escolemação dentro do PSD, de ter gente desde direita até esquerda. Mas o, o, o PSD, não, o PSD não, não vetou os seus parlamentares de votarem em eventual impeachment do, do, do Alexandre? Então, tem, são coisas muito pontuais. Né? São coisas não, ele, ele vetou, também... não, eu não sei. Eu não, não, e também não coloca assim, como como, por exemplo, o PDT. Ah, se você não fizer tal coisa, você vai ser expulso. O PSD não faz esse tipo de... Pode ter uma orientação. Mas nesse caso mas não teve. Não não, não, não. teve nada. Ele orienta, ele não ele obriga. Ele orienta, não obriga. Ele, ele não obriga. orientou, então, a não votar. Ele volta. orienta e, e libera não, depois. Mas eu não sei. se Libera e a votação. Ele... Então, por que tem sei, isso aí, esse negócio então, todo? Porque eles só eu... querem pressionar o Pacheco. O objetivo é a pressão então, no Pacheco. Então, isso adiantar. não vai adiantar. Mas isso não vai adiantar, porque tem uma série de coligações. E a gente está vendo surgir aí uma espécie de bolsonarismo. 2.0, pode ver que está tendo uma divisão uhum. em, dentro do, do que é o movimento bolsonarista entre o que vai ser o futuro do bolsonarismo e entre quem não consegue mais e está sendo obrigado ou de repente porque quer a entrar dentro daquela Mas, lógica ter, de sistema. É, é, desculpa te, te interromper, porque as pessoas não entenderam ainda o que é o bolsonarismo. Pois é. As pessoas associam o bolsonarismo a ter uma liderança e dizer que são conservadores sem definir o que é conservadorismo. O bolsonarismo, ele representa historicamente uma ideia de um corte num processo Exato. histórico para criar outro. Por isso que cinco correntes se juntaram para fazer a eleição do Bolsonaro. E aqueles que diriam bolsonaristas pela personagem que é o Bolsonaro, correspondiam a um quinto disso. É. O bolsonarismo é um conjunto de vírus que fala: acabou coisas. a esculhambação, vamos Exato. criar uma nova estrada é muito mais um fazendo as reformas. É muito mais um resultado do é. antipetismo. Eu... Eu vou encerrar isso aqui Mas não tem... quero mais. Ah, teve, e vou o teve o antipetista, teve ah. o antilulista, que não -jatista. é só... teve o lava jatista, isso. teve o moralizador da política e teve aquele que segue o Bolsonaro. Pois é. Ou seja, a seja está vendo a que junta... disso. Por que, que o Bolsonaro não conseguiu ser reeleito? Porque na hora que ele foi montar o governo, ele foi com muita. É, muito, muito forte para mostrar para o Congresso que ele ia querer enquadrar. O Congresso reagiu com o Rodrigo Maia, ele botou gente que não deveria ter colocado no governo do DEM, que colocou ele nas mãos do DEM. E aí o que ocorreu? No, no meio do processo aqueles cinco é, grupos começaram a se fragmentar e começaram a bater no Bolsonaro em vez de ter paciência dar ao Bolsonaro o tempo que ele precisava para configurar as reformas que eram necessárias porque a reforma mais importante não era a reforma é, econômica era a reforma política casa que era, própria. <laughs> era a reforma política que precisava ser feita Exato. e aí é que teve aí veio a, a maldita pandemia e o Bolsonaro pecou porque ele não sabe se comunicar e aí depois veio o TSE é. Exatamente. Mas o TSE, ele veio a reboque do, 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 do STF. O STF, que foi o protagonista para fazer a esculhambação que teve na pandemia. Foi o STF que problematizou pro, tudo isso. Porque ele retirou atribuições que são exclusivas do presidente da República e deu para governadores e para prefeitos. Ele deu para governador e para prefeito uma Nossa, possibilidade que ah, É, mas ele fez isso mesmo. É só o presidente da República que poderia ter o direito a Estado de exceção ou estado de sítio. Ele deu isso para prefeito, cara. Prefeito pode chegar ali, não, estamos no estado de sítio. E pior, tendo a capacidade de tomar as decisões sem necessidade é de licitação. É Ué. por isso que o sítio de Atibaia não deu em nada. É, é possível. Estamos no estado de sítio. É isso aí. Já que estava todo mundo e... no sítio, né? Já que estava todo mundo no sítio. <laughs> Esse foi o problema. Esse foi o problema. Então, foi o STF que veio antes do, do TSE. O STF que colocou o caos. E quem veio antes, o ovo, a galinha ou o STF? Ué, depende da perspectiva filosófica. Depende do ovo. Quem vem antes, o ovo ou o STF? Depende de qual ovo. <laughs> o, o Arthur já estava... Quem já vem tava antes, o ovo, a galinha, galinha. ou o STF ou o ovo? É, é o ovo, eu acho que veio antes de tudo isso aí. É, três tigres comendo trigo no trilho do rei. <laughs> do STF. O, FTF, o STF, não pela instituição, mas para aqueles indivíduos que o compunham naquele momento, ele foi o um elemento de desestabilização do sistema total. E desestabilizou totalmente o Estado Democrático de Direito. Acabou. Você falou uma vez aqui, nós não temos mais um Estado Democrático Agora, de Direito. Agora, se, se eu disser que compus, eu tenho uma inflamação? Eu estou tô tô com medo de falar Agora, qualquer só coisa. posso falar só mais uma coisa sobre essa questão do PSD? As aftas ardem. Ah, ah. ah, caramba. O atenção de? Não, sério, Pabinato, sério, olha. É, <laughs> de Não, quero falar, quero falar. Qual é a grande preocupação do Kassab? São os deputados. É isso a aí. Gente. Essa é a principal preocupação de todo dono de partido. São os deputados. Por quê? Fundo. Porque a partir da, hum. da, do número de deputados que você tem dentro do, da Câmara de Deputados, você é maior ou menor o volume de dinheiro que vai para o partido. Então, são os deputados que vocês precisam pressionar. E no fim, tudo é. é dinheiro. Tudo é dinheiro. Quem quer. É isso aí, meu povo. Mais um vídeo, né? Mais um vídeo e as coisas vão acontecendo. Vão sendo destroçadas, né? Muita gente acha que, que não vai dar em nada, que não está acontecendo nada. E eu já acho que está acontecendo tudo. Olha, desde o início. Olha onde a gente está. De lá até aqui. Olha tudo que aconteceu desde o início. Chegamos ao PSD 55. Quais serão as próximas descobertas? Quais serão os próximos passos? A pressão ela vem sendo aí uma prensa, né? Aquela, aquele negócio que passa ali na plataforma, naquele outro tipo de vem apertando. Você já viu aquele vídeo satisfatório? Que o negócio vem apertando, vem apertando, vem apertando, vem apertando, até que não tem mais espaço para os caras fugirem. E essa pressão vem sendo feita. O povo, na maioria das vezes, ele vence. Se ele não desistir. A história mostra que o povo sempre venceu. Pelo menos das vezes que o povo não desistiu de, de batalhar, de lutar. Se o povo continuar batalhando, continuar lutando, continuar pressionando, não vai. Não vai, gente. Não tem como os caras fugir. É muita pressão, cara. Pensa. É ruim ouvir uma palavra. Que magoa de alguém, não é? Você imagina centenas e milhares de enxurradas. Tem gente que fala até coisa que não devia falar. Imagina essa enxurrada, causa medo, não adianta. Causa medo, causa receio. Os caras estão se sentindo acuados e acredito eu que essa pressão não vai cessar ela só tende a aumentar cada dia mais, O negócio só tende a ficar feio cada dia que passa, porque o povo não vai desistir, o povo vai lutar pela sua liberdade. Eu acredito que o Brasil será um dos poucos países aí que vai escapar é, dessa censura. Não vai escapar completamente. Porque é um, é um sistema, né? Mas tem uma pessoa que ela extrapolou demais, ela quebrou todas as regras, todos os limites, tudo, tudo, tudo. Tem um carro de corrida sem freio, né? Mais ou menos isso: é um carro de corrida sem freio que vem arrebentando tudo por onde passa. É um carro blindado de aço. Do, do, do espaço sei lá que não que não quebra é um negócio complicado mas em algum momento o combustível desse carro aí vai acabar e alguém vai pegar ele vai pegar o piloto né porque o carro não anda sozinho na verdade até anda né hoje a gente tem o tal do carro que anda sozinho polícia federal vai monitorar do itx para saber quem tenta driblar as ordens do Alexandre o Grande. Não tem como, né? Até onde eu sei, até onde eu vi pessoas falando, não tem como saber quem usou, quem não usou o tal do, do VPN. Tem como se a pessoa publicar, né? Aí. Aí já era. Porque eles lá vão estar usando o VPN. Eles vão usar o VPN para saber se você está usando VPN. Eles vão usar uma coisa que é proibido para saber se você está usando algo que é proibido. Sinistro, né? Muito louco.